Olá pessoal, as festas juninas estão chegando, o mês de junho está chegando e neste vídeo eu preparei 3 itens indispensáveis para sua decoração de festas juninas e que estão sendo os mais vendidos na Amazon. Então fique até o final desse vídeo para conferir comigo os 3 itens. O item 1 é corrente guirlanda junina decoração São João Festa Junina DM Acessórios, que tá por R$25. As guirlandas, tem 3 metros cada um e elas são lindas, olha, lindas para decoração. O item 2 é kit 3 lanternas Globo 24 centímetros de papel Festa Junina Arraial São João Fazendinha. Olha só que coisinha linda. São as lanterninhas. E o item 3 é decoração de festa junina, fogueira São João DM Acessórios. Olha só a fogueirinha, que coisa linda para você decorar a sua decoração de festa junina. Tá? E todos esses itens estão disponíveis na Amazon e para quem desejar, os links estão aí abaixo do vídeo. E querem mais dicas de acessórios para ornamentos de festa e outros itens, então se inscreva no canal, deixe um like e até o próximo vídeo.